O duelo estadual entre Fast e Penarol pela terceira rodada da Série D no último sábado foi cheio de gols, emoção, entrega e reviravolta. O Rolo Compressor venceu o Leão por 3-2 e subiu na tabela do Grupo 1. Como não poderia ser diferente, a partida começou muito disputada, com o Penarol tomando a iniciativa e com mais volume no ataque. Mas o primeiro gol saiu apenas aos 38 minutos. Railson rolou para a Gerinha, que bateu de primeira com categoria, abrindo o placar para o Leão de Taquaritinga. Já nos acréscimos, o volante Emerson Guiotto resolveu arriscar de fora da área e marcou um golaço. A bola morreu lá na gaveta, 2-0 Penarol. Dois gols de vantagem, jogo resolvido, certo? Errado! Conte voltou do intervalo com três mudanças de uma vez, entre elas a estreia de Jack Chan. Não demorou muito para o atacante responder a que veio. Aos 16 minutos, Flamel levantou na cabeça de Jack, que só desviou de casquinha para diminuir. Três minutos depois, ele de novo, Jack Chan, recebeu na intermediária e emendou de perna esquerda no canto de Colasso, deixando tudo igual, 2-2. O Fast continuou pressionando e o Penarol não conseguiu frear o Rolo Compressor. Aos 25 minutos, Flamel bateu falta com maestria para virar o jogo na colina para o Fast. O Leão ainda tentou reagir no fim, mas o Tricolor segurou o resultado e garantiu os 3 pontos. Em uma partida super movimentada aqui no estádio da Colina, o Fast virou para cima do Penarol por 3-2 e conquistou sua primeira vitória na Série D do Campeonato Brasileiro. Enquanto isso, o Leão da Velha Serpa, que estreou seu treinador, perdeu sua segunda partida consecutiva na competição e estagnou na tabela. As duas equipes voltam a campo no próximo domingo para enfrentar equipes do Acre. O Fast vai até a Arena Criana enfrentar o Atlético e o Penarol recebe o Galvez do Acre em Itacoatiara. Tudo da semana dessas equipes você acompanha aqui com a gente no Esporte Manaus, porque você já sabe, Esporte Manaus é diferente.